الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد continuando com as nossas aulas nós na aula passada tanto dissemos que íamos iniciar a falar a respeito portanto de, ou da porção que cada herdeiro, portanto, tem por direito estipulado do Sharia. Depois de nós termos mencionado as normas e as regras relacionadas com a herança, então hoje nós vamos primeiro falar daqueles que têm o direito de receber, portanto, a metade da herança, isto é, quais são os que levam a metade. Portanto, morre alguém, deixa os legítimos herdeiros. Aqui temos aquele grupo ou aqueles herdeiros que, por direito consagrados pela lei de Sharia, eles levam a metade. Então, quem são esses que levam a metade dos bens deixados pelo falecido? Primeiro temos o esposo. O esposo, portanto, leva a metade dos bens. Com qual condição? Na ausência ou na falta do herdeiro, seja homem ou mulher. Estamos a falar de um herdeiro, neste caso, filho da falecida. Então, se a falecida não deixa filho, seja este, também, aliás, se a falecida não deixa um filho ou uma filha como herdeira, neste caso, o homem leva a metade do bem deixado por sua esposa. Repito, esposo leva a metade dos bens deixados pela sua esposa falecida, em caso ela também não deixar filho ou uma filha. Se ela não deixou filho e filha, mas tem outros herdeiros, neste caso o esposo leva a metade. O esposo leva a metade, mas com a condição de não existir filho ou filha da falecida. Seja estes filhos que fez com este mesmo esposo com quem ela faleceu, ou filhos de um outro casamento. Seja filhos deste mesmo esposo ou filhos de um outro casamento. Então, aqui bastar ela não deixar filhos, logo ele leva a metade dos bens que ela deixa. Mas na existência dos filhos já o caso muda e nós vamos ver já quanto é que ele leva. Está claro este primeiro ponto? Portanto, mencionamos o esposo. Segundo, dentre os herdeiros que levam a metade dos bens deixados, temos a filha. A filha de quem? Do falecido. A filha do falecido. Ou da falecida. Ela leva, portanto, a metade. Neste caso, ela leva a metade quando? Quando é que uma filha de um falecido ou de uma falecida leva a metade? Quando ela estiver sozinha, isto é, não existir com quem ela pode partilhar dentre suas irmãs. Ela estar sozinha, não ter outras irmãs que partilham estes bens juntamente com ela. Então, a filha de um falecido ou de uma falecida leva a metade da herança em caso dela estar sozinha, não existir outras irmãs com quem ela pode partilhar estes mesmos bens. E também, por ela estar sozinha, sem que
também por não existir um irmão com quem seja o lado mais forte com relação a ela. Porque se ela herda juntamente com o irmão, ou existe um irmão, ela, portanto, não leva a metade. Ela não leva a metade. Repito, a filha do falecido ou da falecida, ela leva a metade quando, portanto, ela não tiver irmãs com quem pode partilhar. Ou não, se não existir um irmão dela também, neste caso, ela leva o quê? A metade. Filha do filho. Filha do filho. Está claro estes conceitos? Esses termos estão claros? Filha do filho. Nós já percebemos se morrer, por exemplo, o pai dela, se morrer o avô desta criança, se morrer a avó desta menina, então, ela sendo a ligação dela por parte de um filho do avô, então, ela, portanto, leva a metade. Então, quando é que ela leva a metade? Primeiro falamos da filha. Primeiro falamos de quem? Da filha de quem? De um falecido, exatamente. Agora, filha do filho do falecido. Neste caso, é sobrinha? Não. Estou a dizer, neste caso, esta filha do filho fica a sobrinha desta filha que nós mencionamos. Não. Não estamos a falar já do falecido. Estamos a tentar dar o exemplo nestes que levam a metade. Segundo, nós falamos da filha do falecido. Então, filha do filho do falecido. Neste caso, qual é o grau de parentesco que ela tem com esta? É a tia dela? Sim. Sim, é a tia dela. Não porque tem que escrever que é a tia dela, isso eu estou a tentar explicar. Só. É filha do filho. Neste caso, é neta do falecido, exatamente. Portanto, quando é que ela também leva metade? Se não existir alguém com quem ela pode partilhar estes bens, que ela goza o mesmo grau de parentesco com relação ao falecido. E também não existir um lado mais forte, que, portanto, lhe diminui e afasta este grau. Na existência, por exemplo, de filhas, filhos, portanto, ela não vai levar metade, é uma neta. É uma neta, então, por mais que seja neta por parte do filho do falecido, ele não vai levar metade na presença das tias dela, na presença dos tios dela. O grau é mais, portanto, aproximado ao falecido em relação a ela. Portanto, na ausência, ela leva metade, a filha do filho leva a metade, na ausência, portanto, de outras irmãs ou primas que gozam o mesmo grau de parentesco com ela, ou existir, portanto, o lado mais forte com relação a ela, que são os filhos do falecido. Esta neta, neste caso, não leva a metade, porque já existem lá os filhos do falecido. Repito, os que levam a metade dos bens deixados pelo falecido, número um, falamos do esposo, falamos da filha, falamos da filha do filho. Quarto, o irmão legítimo. O irmão legítimo. E nós explicamos que quando se trata nestes termos jurídicos islâmicos, quando se fala de irmão legítimo, está-se a tratar do irmão do mesmo pai e da mesma mãe. E temos irmã por parte de pai. Irmã por parte de pai. Neste caso, esta fica irmã de quem? Da pessoa que faleceu. Porque quando nós estamos a olhar nestes herdeiros, primeiro nós olhamos o falecido e o grau de parentesco com relação ao falecido. Portanto, não tem que haver dúvida quando diz que irmão legítimo, irmã por parte de pai, irmã de quem? Sempre voltamos para o falecido. Portanto,
Na ausência, ela leva a metade, a irmã por parte de pai leva a metade. Em que momento? Na ausência, portanto, de alguém com quem ela pode partilhar o mesmo grau de parentesco, podem existir outras irmãs por parte de pai do falecido. Então, neste caso, se ela tiver outras irmãs, não leva a metade dos bens. Também na presença, aliás, na ausência também dos filhos do falecido. Na ausência dos filhos do falecido, ela, irmã por parte de pai, leva a metade. Ou na ausência, portanto, de alguém que tem o grau mais forte com relação, portanto, à aproximação do falecido em relação a ela. E também, na ausência, ela leva a metade, estamos a falar da irmã por parte de quê? De pai do falecido. Também leva esta metade na ausência de quê? Dos ascendentes masculinos. Na ausência dos ascendentes, neste caso, o pai do falecido, o avô do falecido, mas parte a ascendência masculina. Na ausência também do irmão legítimo do falecido, na ausência do irmão legítimo do falecido e irmã legítima do falecido. Irmã legítima do falecido. Então, na ausência destes que nós mencionamos, na ausência destes que nós mencionamos, a irmã, por parte de pai, ela leva, portanto, a metade dos bens deixados. Logo já sabemos, quando é que este leva metade? Quando se observarem estas condições ou esses requisitos que nós acabamos de mencionar. Então, estes são os herdeiros que levam a metade dos bens deixados pelo falecido, mas quando é que eles levam a metade? Nestas situações em que nós mencionamos. Olhamos, tem algum familiar aqui, por exemplo, o esposo. A esposa faleceu, deixou filhos, homens, assim como mulheres, não deixou. Então, se não deixou nenhum filho, então ela leva, ele, o esposo, leva a metade. Seja, portanto, ou existem filhos, sim, fez com ela ou num outro casamento. Logo, sabemos de antemão, este esposo já não leva a metade dos bens que sua esposa deixou. Por quê? Porque ela já deixou herdeiros, já deixou outros herdeiros que são descendentes dela. Logo, o homem ou o esposo ali não leva já a metade que tinha, que nós já sabíamos. Portanto, esses cinco que nós mencionamos são os que levam, portanto, metade dos bens deixados pelo falecido nessas circunstâncias que acabamos de mencionar. Segundo grupo, ashab al-rubun, são aqueles que levam um quarto. São aqueles que levam um quarto dos bens deixados pelo falecido. E estes são dois. Os que levam um quarto são dois. Primeiro, az-zawj, o esposo. O esposo também leva a metade. Alguém pode puxar a cabeça? Não percebi? Queria dizer um quarto. Desculpa. O esposo também leva um quarto. Podemos puxar pela cabeça, se este está lá, leva metade, depois leva um quarto. Como assim? Nós mencionamos que o esposo leva metade. Estamos a dizer que aqui leva um quarto. Então, o que é que ele leva de verdade? Exatamente. Então, tem descendentes da esposa que são filhos. Os filhos existem, sim senhor. Então, aqui o esposo logo leva um quarto dos bens deixados. Por quê? Porque já tem filhos também que são legítimos herdeiros.
E eu lado muito forte com relação a eles. São descendentes, portanto, da falecida. Então, o esposo leva um quarto na presença, portanto, dos descendentes da falecida. Isto é, dos seus filhos. Também leva a metade a esposa. A esposa do falecido leva um quarto, desculpa. A esposa do falecido leva um quarto na falta ou na ausência de descendentes. Isto é, na ausência de filhos do falecido. Então são dois que levam um quarto, que é o esposo e a esposa. O esposo leva um quarto na presença ou na existência dos descendentes. A esposa leva um quarto na falta ou na ausência dos descendentes. É quando ela leva um quarto. Portanto, esses são os que levam um quarto, são dois. O terceiro grupo, aqueles que levam a oitava parte dos bens deixados pelo falecido. Então, esta é a esposa, é a única que leva esta oitava parte, que é a esposa ou mais esposas. Esposa ou mais esposas, elas dividem esta oitava parte. Se encontrasse alguém que é sortudo, tem quatro esposas e é muito forte em termos de gerir ou da gestão disto, então quando ele morre, a oitava parte que elas merecem, então elas vão se dividir. Depois vamos, com o tempo, esclarecer melhor isto, como é feita, portanto, esta divisão. Então, eles levam esta oitava parte na presença, portanto, de quê? De descendentes, ou de um descendente. O quarto grupo são aqueles que levam dois terços. O quarto grupo, aqueles que herdam dois terços. São quatro. Os que herdam dois terços são quatro herdeiros. Primeiro, as filhas. As filhas, quando elas se juntam, as filhas, quando existem grupo de irmãs, portanto, levam dois terços, elas levam dois terços na ausência, portanto, do Mu'assib, o irmão deles, neste caso, que é um mais forte em relação a elas, em caso de, tanto da ligação em linha reta do falecido. Por quê? Porque esse sendo homem, conforme, esta é a parte que tem inquietado, portanto, as mulheres na distribuição de sucessão de herança, mas por quê? Porque este é o decreto de Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, nós vamos dizer, sem querer trazer uma lógica em que as nossas irmãs possam compreender melhor, nós temos respondido a estas questões de uma forma repetida, que o decreto de Allah é inquestionável. Não precisa você dar razão ou dizer que tem lógica isto, ou trazer a interpretação que, olha, hoje também a mulher tem as mesmas necessidades que o homem. Não precisa trazer esses argumentos ou você perceber os porquês. Mesmo essa que já trabalha, que está melhor posicionada que o esposo, se ela tiver esposo, há de ver com outros que é melhor você ir aqui, homem. Mas quem tem dinheiro é ela. Porque tem que dizer, não, você que é homem, é melhor você ir responder, é melhor você estar à frente. Porque Allah criou assim esta natureza, criou desta forma. Então, o que nós temos sempre informado, aconselhado, é tanto nós acreditarmos e aceitarmos aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala decretou para nós,
Nós somos limitados em termos de capacidade de compreensão daquilo que são as grandezas de Allah ou que são as normas de Allah subhanahu wa ta'ala. Daí, portanto, o crente deve se contentar naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala legislou para as suas criaturas. Lá há benefícios, seja para as mulheres, assim como para os homens. Só que, devido a esta nossa limitação, dificilmente nós vamos perceber qual é o propósito da instituição, portanto, destas sucessões, desta forma que cada um tem o seu direito. Então levam 2/3. Portanto, por elas estarem neste grupo, portanto, de filhas e irmãs, elas, portanto, juntam-se neste grupo e levam 2/3. Segundo grupo, aliás, o segundo, que levam 2/3, filhas do filho. Filhas do filho do falecido. Neste caso ficam netas, são netas. Filhas do filho. Elas levam, se se juntarem, levam 2/3. Em que momento? Na ausência, portanto, do lado mais forte que elas, que, portanto, cobre a elas, que é filho do filho. Filho do filho. Então, filhas do filho, filhas do filho do falecido, levam 2/3 quando elas se juntam na ausência do filho do filho. Na ausência do filho do filho, neste caso, o neto do falecido. Nós temos tentado clarificar desta filho do filho, há quem logo, opa, neto, em que grau, por isso nós tentamos explicar neto, opa, há aqueles que são chamados netos, mas não são da linhagem, portanto, desde que está chamado do avô. Chama avô porque minha tia ou minha mãe com aquilo chamava isto, isto, porque... então chega, é neto. Não se nega, mas estamos a focar aqui no faraido, quando especificamos filho do filho, filha do filho, exatamente para só este termo neto não encobrir naquele que não está incluso aqui. Porque nós podemos ter nossos netos, mas que não são, portanto, filhos dos nossos filhos. Isso ocorre, existe ou não existe? Por isso aqui detalha-se desta forma, filho do filho, filhas do filho. Que é para amanhã dizer, não, falou-se de neto. Eu também sou neto. Porque a minha mãe, o seu primo, então eu chamo ele de avô também. Então, não é nesta situação. Portanto, dizia, filhas do filho, elas levam 2/3 na ausência do filho, que é homem, neste caso do neto. E também na ausência dos filhos ou do filho do falecido. Porque estamos a falar de netos. Então, existe já filho do falecido. Então, se existe lá um dos tios destes aqui, tio destas meninas, neste caso elas não levam já 2/3, porque ele é o mais forte em termos de grau de parentesco por consanguinidade em relação a estes que são os descendentes. Então, esta, a ligação também é em linha reta, mas é o mais aproximado ao falecido em relação a estas aqui. E esta condição é quando elas se juntam duas ou mais. Elas partilham quando partem de 2 ou mais filhas, é que é nesse momento que elas, portanto, partilham a mesma fração ou a mesma porção do bem deixado. O terceiro são as irmãs legítimas. As irmãs legítimas. Estamos a falar daquelas que são irmãs do mesmo pai e da mesma mãe. Então, estas levam 2/3 na ausência, portanto, de um irmão legítimo ou irmãos legítimos. As irmãs legítimas do falecido levam 2/3 na ausência
do irmão legítimo ou na ausência de descendentes, filhos, portanto, do falecido, que são sobrinhos delas, que são sobrinhos delas. E também elas perdem este privilégio, não só na presença, portanto, dos filhos ou do filho do falecido, mas também na presença dos descendentes de quê? Desses mesmos filhos. Estamos a falar, portanto, dos netos masculinos. Na presença dos netos do falecido, elas já, portanto, as irmãs do falecido já não levam 2/3. Não estamos a dizer que não levam de vez. Estamos a falar esta fração, que era 2/3, já não levam, porque já existe o lado masculino, que é o lado mais forte que elas, que ao mesmo tempo, tanto barra de levarem, tanto aqueles 2/3 que elas tinham. E também, o quarto, as irmãs por parte de pai. Irmãs por parte de pai. Levam 2/3 quando for 2 ou mais na ausência, portanto, dos descendentes, que são os filhos do falecido, e na ausência de irmãs legítimas ou irmãos legítimos, porque estas aqui são irmãs por parte de pai. Estas levam 2/3, essas irmãs por parte de pai levam 2/3 na ausência de filhos, na ausência, portanto, de irmãos legítimos. Estamos a falar de mesmo pai e mesma mãe, porque são irmãs só por parte de pai, mas se vem aquele que é parte de mesma mãe e mesmo pai, já é mais forte que elas. São irmãs mais fortes que elas. Ou na ausência de irmãos legítimos do falecido. Na ausência de irmãos legítimos do falecido, é o quanto, portanto, elas levam 2/3. Portanto, esses são os que levam 2/3, e essas são as regras que devem ser observadas para ver se elas têm o direito de levar 2/3 ou não. Quinto grupo são os que levam 1/3. Os que levam 1/3. Esses são 2, que é a mãe do falecido. A mãe do falecido leva 1/3 na ausência de filhos. Na ausência de filhos e um grupo de irmãos ou irmãs. A mãe leva 1/3 na ausência do filho e na ausência de um grupo de irmãos ou irmãs. Isto é 2, 3, 4 irmãos ou 4 irmãs. Então, na ausência de irmãos e irmãs e filhos, que são os descendentes, neste caso, ela leva 1/3. Mas, se existirem, já não leva 1/3. Vamos ver o que ela leva. Mas é uma legítima herdeira, não perde, portanto, o seu direito. Segundo, destes que levam 1/3, as irmãs por parte de mãe. Irmãs por parte de mãe. Com a condição de serem 2 ou mais, não existir um filho herdeiro, não existir descendente, e esses descendentes, portanto, estamos a falar do filho e seus descendentes, não existirem filhos e seus descendentes masculinos em linha reta. Quando falamos em linha reta, não tem que haver desvio.
Se é filho, filho do filho, então e demais descendentes. E também na ausência de ascendente em linha reta, mas masculina. A falta, aliás, na ausência de ascendentes em linha reta, mas na descendência masculina, que são pai, avós, bisavós e demais ascendentes. Então, na ausência desses ascendentes, portanto, a irmã, por parte de mãe, leva um terço dos bens deixados. Esses são os que levam um terço, conforme falamos, que são dois tipos de pessoas. Sexto grupo, aqueles que levam um sexto. Os que levam a sexta parte dos bens deixados. São sete os que levam um sexto dos bens deixados pelo falecido, são sete membros. Primeiro, temos o pai. O pai de quem? Do falecido. Quando é que o pai do falecido leva um sexto, apesar de ser um ascendente? Quando é que leva um sexto? Então, na presença, ele leva um sexto na presença dos filhos do falecido e seus filhos. Isto é, na presença dos filhos dos falecidos, do falecido e seus descendentes. Então, se o falecido deixou seu pai, mas também deixou seus filhos ou seus netos, que são descendentes de seus filhos. Aqui já este é o lado mais forte em relação ao ascendente, que é o pai do falecido. Então, esses descendentes, filhos e netos do falecido, é o lado mais forte, portanto, que faz com que o avô leve um bocado, que é um sexto, em relação a estes, portanto, descendentes do falecido. O avô, a pessoa que, outro que leva sexto, um sexto, temos avô. O avô de quem? Do falecido. Também, na presença dos herdeiros legítimos, que são os filhos e seus descendentes. Na presença dos filhos e seus descendentes. Temos a mãe. Três, a mãe do falecido. E nós já temos mencionado que ela levava dois terços. Em que momento levava dois terços? Na ausência dos descendentes e na ausência de um grupo, portanto, de irmãos ou irmãs. Então, se existirem esses, um deles, então ela logo passa a levar, portanto, um sexto. A mãe era um terço, né? Um terço, a mãe. Um terço, desculpa, sim, um terço. Então, um terço. Então, se ela teve aqueles obstáculos, a presença desses, portanto, que nós acabamos de mencionar, então ela passa a levar um sexto. Por quê? Porque leva um sexto na presença, portanto, dos descendentes, que são os filhos. Ela leva um sexto na presença ou na existência dos filhos. E também na presença de grupo de irmãos. Então, irmãos, dois, três irmãos estão lá presentes no momento do falecimento. Então, ela já não vai levar mais um terço. Leva um sexto. Quatro, temos a avó. Al-Jaddatu, a avó do falecido.
Quando é que ela leva um cesto? Na ausência da mãe do falecido. Ela leva um cesto na ausência da mãe de quem? Do falecido. Então a avó leva um cesto. Filha do filho. Filha do filho. Sim, quinto. Filha do filho. Leva um cesto na ausência de descendentes que são mais fortes em termos de grau de parentesco em relação a ela. Neste caso, na presença do filho é o lado muito forte em relação à filha do filho. Filha do filho leva um cesto na ausência do descendente herdeiro. Irmã por parte de pai. Irmã por parte de pai. Na ausência do lado mais forte em relação a ela, que é o irmão dela. Irmã por parte de pai, na ausência do lado mais forte em relação a ela, que é o irmão dela. E na presença da irmã legítima. E na presença da irmã legítima. E na presença da irmã legítima. E a irmã ou a irmã por parte de mãe. O irmão ou a irmã por parte de mãe. O irmão e a irmã por parte de mãe. Sétimo, o irmão e a irmã por parte de mãe. O irmão e a irmã, sim, sétimo são esses dois. O irmão por parte de mãe e a irmã por parte de mãe. Ou melhor dizer assim, né? O irmão por parte de mãe, isto é, o irmão materno e a irmã materna. O irmão materno ou a irmã materna. Não sei se todos está claro. Irmão do falecido da mesma mãe. E a irmã do falecido da mesma mãe. Está claro? Irmão do falecido, mas são da mesma mãe. E a irmã do falecido também da mesma mãe. Na ausência, portanto, do descendente, neste caso filhos do falecido, levam um cesto. Na ausência de filhos, que são os descendentes, levam um cesto. E na ausência dos ascendentes masculinos e na ausência dos ascendentes masculinos, aqueles ascendentes, portanto, com direito de herança e que são mais aproximados ao falecido. E cada um deve estar sozinho, isolado. Isto é, na ausência de um destes que nós mencionamos e também é, cada um destes é que tem que estar sozinho. Não existir um irmão, não ter o irmão juntamente com ele. Este irmão por parte de mãe tem que estar sozinho, não ter outro irmão da sua linhagem e não existir filhos, assim como os ascendentes. Então, ele quando já tem um outro irmão do mesmo grau com ele, já não leva um cesto. Já não leva um cesto. Nós vamos clarificar isto, porque vamos falar do Tansib e Hajj. São exatamente estas que vão nos fazer perceber melhor, porque aqui estamos a falar do Furu do Muqaddara, que são, portanto, as frações determinadas
por Sharia. São as frações determinadas por Sharia, que este leva a metade, leva um quarto, leva um terço, leva dois terços, portanto leva um sexto. São as frações que Sharia determinou a estes legítimos herdeiros. Portanto, nisto há graus mais aproximados que na falta ou na presença deste, já vimos aquele que levava metade, já não leva metade, leva um quarto. Vimos aquele que levava um quarto, por exemplo, ou dois terços, já não leva dois terços, leva um terço, ou leva um sexto. Portanto, é a existência do lado mais forte, em termos da aproximação do falecido, que esta presença, em algumas vezes, faz com que aqueles que de antemão tinham direito de uma determinada fração, portanto, já não é aquela, ou há momentos que eles perdem na totalidade. Eis que, portanto, vai fazer com que a gente compreenda melhor. O quinto mas'ala, depois de nós termos falado desde que são ashab al-furud al-muqaddara, que são os que têm, portanto, desde que têm as frações determinadas por Sharia, que já conhecemos quem leva metade, quem leva um quarto, quem leva, portanto, dois terços, um terço, um sexto. Existe aquilo que se chama ta'sib. Ta'sib, estamos a falar do asaba. Os asaba são aqueles que, portanto, não têm uma porção determinada em termos de herança. Esses, quando estão sozinhos, levam todos os bens. Repito, esses asaba são aqueles que não têm uma fração determinada em termos de quê? De herança. Isto é, quando eles estão sozinhos, levam todos os bens. Mas se eles estão juntamente com aqueles legítimos herdeiros, cuja a sua fração já foi determinada por Sharia, o que é que acontece? Eles levam aquela sua fração determinada e cada um dos herdeiros que já tem a sua fração já recebeu, e o que resta dos bens eleva todos. Portanto, levou a sua fração que foi determinada, mas por ser um que tem a aproximação, o seu grau é mais elevado e mais aproximado ao falecido, ele leva a sua fração determinada e de seguida, portanto, leva os bens, o monte que resta depois da distribuição, portanto, das sucessões a legítimos herdeiros. Por que que isto ocorre? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala num hadith onde diz: "Alhaqu al-fara'id bi ahliha, fama baqiya fal-awla rajulin dhakar." Portanto, façam chegar, distribuam as sucessões aos seus legítimos herdeiros, portanto, façam a distribuição aos seus legítimos herdeiros, depois de fazerem chegar estas frações determinadas a cada herdeiro legítimo, o que restar, portanto, é para o familiar mais próximo, mais no lado masculino. É para o familiar que tem mais aproximação ao falecido, mas que seja da descendência masculina. Por isso, nós vamos falar quem são, portanto, esses asaba, esses que levam, conforme nós tínhamos determinado, há aqueles que levam fração determinada e o monte restante em simultâneo, há momentos que não juntam as situações. Portanto, esses é que são chamados os asaba. O hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que foi narrado por Imam Bukhari e Imam Muslim, é que vem clarificar: façam a distribuição das sucessões aos seus legítimos herdeiros. Se restar, quando já acabaram os herdeiros legítimos, fale aula rajulin dhakar, é para o homem mais próximo, portanto, do falecido. Ele leva a sua fração e leva o monte que restou. E asaba, estes familiares mais próximos no lado masculino, são divididos em três grupos. O asaba são divididos em três grupos. Temos asabat bin nafs, temos asabat bil ghair e temos asaba ma'al ghair. Asaba bin nafs
Estamos a falar daqueles que são mais aproximados, mas muito aproximados na linhagem reta do falecido. Quem são esses? Para percebermos, mulher, são os familiares, os descendentes masculinos, que são mais próximos em linha reta, portanto, com o falecido. Asobat bin Nawf são aqueles que são seus descendentes. Isto é, estes descendentes, o ponto de partida deles é deste mesmo falecido. Ele é que forma esta geração. Logo, eles são mais aproximados a eles. A existência desses, o protagonista é este falecido. Logo, o grau é mais forte em relação aos outros. Quem são esses? Os familiares da ascendência masculina mais próxima, mais ligada ao falecido. Primeiro temos o filho, seu filho, estamos a falar do filho de quem? Do falecido. Veja que são descendentes deste mesmo falecido. A origem, podemos dizer assim, entre aspas, inicia de quê? Do falecido. Temos o filho, filho do filho, neste caso o neto do falecido. Temos o filho e seu filho. Estamos a falar do filho do falecido e o neto do falecido. O filho e o neto do falecido. Neto, mas que é filho do seu filho. Wa in nazala. E demais descendentes. Filho e filho de filho e demais descendentes em linha reta. Estes que são considerados Asab bin Nafs, estamos a ver ainda, são os filhos e filho do filho, isto é, seus filhos e demais descendentes. Então, quanto mais esta geração do filho, neto, bisnetos e demais descendentes, estes são os considerados Asab bin Nafs. Estão mais ligados ao quê? Ao falecido. E tem, que faz parte também desta Asab bin Nafs, que são o pai do falecido, o pai do falecido, o avô do falecido, o avô do falecido do lado paterno, o avô do falecido, mas do lado de pai. Este avô tem que ser aquele avô que é o lado de quê? Do pai do falecido. Wa in'ala, e demais ascendentes. E demais ascendentes. Também pertence a este grupo irmão legítimo, que é Akhu Shaqiq. O irmão legítimo, o irmão legítimo e o irmão por parte de pai. Irmão por parte de pai e seus filhos da descendência do lado paterno. Temos o irmão legítimo, já está? O irmão legítimo, irmão por parte de pai. E seus filhos, estou a falar dos filhos dos irmãos legítimos, do irmão legítimo, filhos do irmão legítimo e filhos do irmão por parte de pai. Mas a descendência sempre tem que ser do lado paterno. A descendência aqui tem que ser do lado paterno, assim seguindo os seus ascendentes em linha reta. Então a linhagem aqui tem que ser o lado paterno. Portanto, aqui falamos desses irmãos. O irmão legítimo, irmão por parte de pai, seus filhos da descendência paterna, tanto desta descendência paterna e demais ascendentes. Também os seus descendentes. Também os seus descendentes. Esses mesmos, seus ascendentes e seus descendentes. Sim, do irmão legítimo, do irmão de pai. E seus
ascendentes, assim como seus descendentes. Já está? Tio legítimo e tio por parte de pai. Tio legítimo. Então, quando falamos de tio legítimo, sabemos que é aquele tio que é irmão do pai, do mesmo pai e da mesma mãe. E tio por parte de pai, isto é irmão do meu pai, mas do lado paterno. Wainalu, wabnahuma, wainazala. Este tio, tio legítimo, tio por parte de pai e demais, e seus ascendentes, assim como seus descendentes em linha reta. Tio legítimo, tio paterno, seus ascendentes, assim como seus descendentes. Então, aqui, este seja olhando para o lado dos ascendentes, onde vem, assim como dos seus descendentes, estes fazem parte do Aswaba bin Nafs, isto é, aqueles que são o lado muito forte do falecido. Mas mesmo assim, estes que nós estamos a mencionar, já falamos ali no Sahab al-Furud, já falamos, portanto, das frações que eles levam. Mas aqui estamos a tentar explicar que esta linhagem aqui, dos seus descendentes, assim como seus ascendentes, depois de ter levado cada um a sua fração determinada pelo Sharia, se restaram os bens ainda, estes levam a metade. É difícil juntar esses todos. Estamos a falar na presença deste, na ausência daquele, na ausência deste. Então, este sempre toma aquela posição. Toma aquela posição. Não tem filho. Tem filho de filho, que é neto do falecido. Logo, ele é o descendente forte. Leva aquela sua porção que foi, tanto aquela sua fração que é determinada pelo Sharia, mas sendo o lado mais forte, porque o seu pai já não existe, ele é que é o neto, é o lado mais forte. Então leva, portanto, o monte que resta. Da mesma forma, não existe, portanto, filho, nem neto, o falecido não deixou, mas deixou seu pai, deixou sua avó. Então este é Aswaba, leva aquela sua porção, não tem nenhum filho, não tem nenhum neto. Leva aquela sua porção e leva a fração determinada. Quando os que estão ali dos herdeiros, ninguém tem o mesmo grau, a mesma força, portanto, de familiaridade com o falecido. Então, isto funciona desta forma. Portanto, estes que nós mencionamos, quando estão juntamente com os outros herdeiros, cujo as suas frações já estão determinadas pelo Sharia, o que é que acontece? Distribui-se a todos os legítimos herdeiros, levam as suas frações, e há momentos que ele também leva a sua fração, e o que restar, este é que leva todo o monte restante. Também este é decreto de Allah, onde não pode aparecer alguém dizer, mas por que é que você está a levar tudo? Nós também somos familiares. Nós também somos familiares, por que é que você tem que levar duas vezes? Portanto, é uma situação em que nós temos de nos contentar, porque o Islam, portanto, através destas normas jurídicas, veio detalhar e clarificar e dar cada um o que merece. O hadith do profeta Muhammad s.a.w. diz, la wasiyatu li warith. Não há testamento para legítimo herdeiro. Todo aquele que é legítimo herdeiro, os seus direitos já estão salvaguardados pelo Sharia, não se deve fazer testamento para este. O testamento é para alguém que já não está incluído aqui como um legítimo herdeiro. Mas Sharia já colocou este legítimo herdeiro. Então, o profeta Sallam no hadith diz, não há testamento para um legítimo herdeiro. Por mais que você não goste dele, há aquelas situações onde portanto, diz que eu não gosto do comportamento deste, ou não vou com a cara dele. É o meu primo, é o meu familiar, mas pronto, ele tem umas atitudes, tem aquelas situações em que nós temos nossos irmãos, nossos familiares, tem uma forma de se comportar não decente. Não sabe se posicionar, onde é que está, com quem está, ele vem, como é que é?
Você vê que, mas o que é que se passa com isto? Faz aquele tipo de brincadeira, não sabe em que local dá para brincar, em que momento dá para falar sério. Então, o outro já perde aquela simpatia com o seu primo ou o seu irmão, por causa desta forma de se portar. E logo, você ou o filho, por causa de uma determinada ação, não porque ele cometeu algo que vá contra os princípios do Sharia, mas estes procedimentos. Então ele diz que você não tem direito. Se eu morrer no este, não pode levar nada. Aí tem que se olhar o que é que ele praticou. Nós já falamos em que situação uma pessoa que tem direito de herança perde, portanto, esta situação de ser legítimo herdeiro. Já mencionamos, não sei se nos recordamos. Qual, se nos recordamos, peço para me recordar, eu já esqueci. Sim, se ele for escravo. Sim, ele assassinar sua própria, o herdeiro, sua própria vítima, não herda de sua própria vítima. Neste caso, o assassino não herda de sua própria vítima. Nós falamos, esse é o tio, esse é o irmão, ele já viu que, ah, quando este morrer eu tenho direito, afinal, aqui, por causa dessa descendência, então estou neste lugar, aqui, já fez as matemáticas, aprendeu o faraó, luto, ah, este se vai embora aqui, então se for primeiro ele, aqui eu estou bem. Então, se este dizer que não, mas está a demorar, e eu preciso usufruir destes bens, ele não me dá espaço, não me dá meus direitos, e comete um homicídio. Então, neste caso, este não tem o direito de herdar desta sua vítima. Então, são estas regras que Sharia já colocou. Agora, uma simples desavença humanamente aceitável, e logo tu dás este decreto que, para se eu morrer, este não pode levar nada dos meus bens. Aí já não entra a sua vontade. A sua vontade não é executada, porque na norma do Sharia já vimos quem são estes que têm o direito consagrado por lei islâmica. Inshallah, nós vamos dar continuidade dos segundo e terceiro grupo de Asaba, portanto, para sabermos nos posicionar melhor com relação a esta situação de distribuição de sucessões. Conforme na nossa introdução o hadith do profeta Muhammad sallam incentiva a aprender esta ciência e a ensinar os outros, porque esquece-se com facilidade. Então, os apontamentos relacionados com isto nunca é demais, uma vez ou outra, espreitar, espreitar um bocado, que é para não fugir. Por isso, os seus conceitos têm até baralhado um bocado, filho do filho, logo pá, manda parar, mas não percebi bem aqui, filho, qual dos filhos aqui? Exatamente por esta situação ou esta matéria ser muito delicada. Daí a necessidade de estarmos atentos e as notas que nós, portanto, tomamos, sempre irmos espreitando, que é para não nos fugir com facilidade. O sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.